Fala pessoal, beleza? Sou o Carlos Henrique trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, antes de iniciar o vídeo, eu peço a vocês ir no botão vermelho inscrever-se e deixar aquele mega like, sem enrolação, e vamos para o vídeo. Pessoal, a Xiaomi lançou o Mate, o navegador browser da empresa que promete oferecer a mesma função dos navegadores mais conhecidos, como o Chrome e o Firefox. É isso mesmo, pessoal. Eu baixei o app. O navegador da Xiaomi, ótimo, para fazer pesquisa, é bem rápido mesmo. Claro que tem algumas funções que ainda precisa ser mudada aí com a interface. Bom, eu vou deixar o link na descrição do vídeo para facilitar o download para vocês, correto? E eu vou abrir aqui o navegador. É bem simples o navegador, pessoal. Ó, podemos ver que essa aqui é a interface do navegador, bem rápido mesmo. Eu vou digitar algo aqui, ó, no Google, certo? Fazer uma pesquisa, ó, já me abre. Podemos ver que eu tô no 4G, ó. Teste. Vou colocar aqui para vocês. Ó, já me abre, colocar aqui imagem. Ó, bem simples o navegador. Aqui tem um botão de home. Aqui possui alguns aplicativos para abrir aqui, ó. Eu vou clicar aqui no YouTube. Para abrir aqui o YouTube, pessoal, bem rápido, fazer uma pesquisa aqui rapidinho. Aí ele já me mostra aqui, pessoal, ó, bem rápido mesmo, eu gostei. Voltando aqui no botão Home, novamente, aqui você vai vir aqui nesses três pontinhos, possui algumas configurações. Pode vir aqui em configurações. Essa aqui é a interface dele, é bem simples. Tem aqui a opção de perguntar antes de sair, definir o navegador, padrão e etc. Aqui pode ser, pode aumentar o tamanho do texto da página, correto? Eu vou voltar aqui. Vindo aqui novamente, nos três botinhos, os três pontinhos, desculpa. Você pode vir colocar o navegador em modo noturno, pessoal, ó. Show de bola. Vem aqui, ó, Facebook. Já me abre aqui o Facebook. Digitar aqui o Google. Ó. Digitar aqui, ó. Pesquisar, ó. Muito rápido, pessoal. Vem aqui em imagem. Quer fazer o download da imagem? Rápido também, super rápido. Ó. Segurou aqui em cima da imagem. Salvar a imagem. E ele já iniciou aqui o download. Esse aqui foi o navegador que eu queria mostrar para vocês, pessoal. O navegador da Xiaomi. Achei muito rápido, mais rápido que o Chrome, que eu tava abrindo no Chrome, tá travando direto o Chrome. E eu baixei esse navegador da Xiaomi, uma opção para fazer uma pesquisa. Às vezes você quer fazer uma pesquisa rápida, eu aconselho vocês baixarem este navegador. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e obrigado e fui!